Olá, Brasil! Oi, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Está começando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. Nesta quinta-feira, hoje é dia 4 de fevereiro de 2021. A partir de agora, o Nilson Araújo interagindo aqui junto com você e você junto comigo. Você participa também, vai se inscrevendo no canal da TV SB Notícias. Fiquem à vontade, tá bom, gente? Fiquem à vontade para que você possa estar interagindo aqui junto conosco pelo WhatsApp, é o 997-82-4426. Agora sim, você se inscreve aqui no nosso canal, compartilhe, clique no gostei e ative o sininho para que nós possamos avisá-los todas as vezes que nós tivermos aqui um novo vídeo no nosso canal. Tá bom? Tá certo? Fique à vontade, fique à vontade. Daqui a pouco você vai acompanhar aqui no Jornal da TV SB Notícias. Olha aí, moradores lá do Vale das Caneleiras, que fica ali na Vila Linópolis, Santa Luzia. Eles pedem providências quanto à limpeza do local. E ainda, o governador João Dória suspendeu a decisão de fechamento das atividades econômicas que manteve todas as regiões do estado de São Paulo na fase vermelha nos finais de semana. Já, já! Trajeto Caminhões e Pesados Multimarcas tem caminhões truco e toco, cavalo mecânico, carretas, ônibus e micro-ônibus, vans, tratores e implementos agrícolas, também carros para aplicativos. Linha de créditos especiais para caminhoneiros, produtores rurais e motoristas de aplicativo. Liberamos créditos, mesmo para pessoas negativadas, mediante alienação de bens. Ligue 0800-606-8155. Muito bem, gente, olha só, minha gente, o governador João Dória suspendeu a decisão de fechamento das atividades econômicas que manteve todas as regiões do estado na fase vermelha no Plano São Paulo, a mais restritiva desde o dia 25, né? Nos finais de semana. Nos finais de semana, não poderiam abrir bares, restaurantes à noite. Também no período das 8 da noite até às 6 da manhã. Isso agora ele suspendeu porque ele disse que houve uma queda de internações nos leitos de UTI primários. Houve a redução de 11% de internação em leitos públicos e privados. Todos os setores poderão funcionar neste final de semana nas regiões que estão na fase laranja, inclusive aqui em Santa Bárbara do Oeste. São 8 horas diárias de funcionamento, tá bom? 8 horas. E vale lembrar que os parques, eles estão liberados, tá? Nessa fase. Eles podem abrir, né? Ou seja, a dúvida que você tenha, Parque Taene, Panambi, Tom Leite, todos esses parques estão autorizados a funcionar no final de semana. Mas atenção, o consumo em bares fica proibido, viu? O consumo em bares fica proibido. Você não pode chegar no barzinho ali e começar a tomar uma, não, viu? Você não pode, vai ter que pegar e levar para casa, no delivery, tá? Olha, a vacinação contra o Covid-19 será ampliada em Santa Bárbara do Oeste para os profissionais de saúde privados e autônomos a partir de hoje, dia 4. E idosos de 90 anos, a partir da próxima segunda-feira, dia 8. A vacinação será necessário um cadastro no link santabarbara.sp.gov.br/vacina-covid-19 ou pelo telefone 0800-441-3502 ou no número 160, de segunda a sexta-feira, das 8 às 16 horas. Após o recebimento dos dados, a Secretaria de Saúde vai estar entrando em contato com você para marcar dia, horário, local, tudo bonitinho para que você possa tomar a vacina, tá bom? Então, fiquem atentos e ligados que nós aqui do portal SB Notícias vamos estar informando para você em nossas reportagens. Vale das Caneleiras, no Linópolis, os moradores reclamam por péssimas condições. Olha, esse vale, ele fica entre a Linópolis e o Santa Luzia, ali atrás da escola estadual Magui. Temos imagens aí,
Olha aí, a situação é muito lamentável, precisa de manutenção, capinação, limpeza. A parte de cima, se dizem que tem um campinho lá, né? Mas olha, de campo não deu para ver nada. Só tem mato, tá difícil, tá? A limpeza tá faltando. Foi feita a limpeza em dezembro, né? Mas agora já está desta forma, desse jeito. Os moradores pedem providências porque impede a passagem de pessoas ali. Tem uma pista de caminhada, é a academia ao ar livre. Aliás, a academia ao ar livre ali do Vale das Caneleiras precisa trocar, né? Olha aí, os equipamentos estão desgastados. Estão desgastados, né? O péssimo aspecto visual provoca uma péssima impressão também, né? Por causa desse matagal. Os moradores pedem... olha lá, a pista de caminhada, tá vendo? Os moradores, eles pedem providências ao setor competente da prefeitura para efetuar os serviços de roçagem e limpeza de mato, né? Vamos estar enviando esta sugestão aí para a prefeitura para que a equipe vá lá e faça o trabalho, né? Aquele local é muito bom. E mesmo depois de limpo, minha gente, aquela parte de cima lá, além da academia que eu disse para vocês, né, para os senhores aí, que precisa trocar os equipamentos, né, fazer uma manutenção ali, tá tudo enferrujado, a parte de cima lá, seria legal implantar aí algo para aquela comunidade, para aquela região, né? O campo ali não dá para, não tem nem aspecto de campo mais, então... Nós pedimos para que a prefeitura vá lá, primeiro faça a limpeza, né, bonitinho, bacana, para não ir bichos, né, baratas, aranhas, o que surgem de aranhas nas residências ali ao lado, principalmente para quem mora aqui na Vila Linópolis, olha lá, essas residências aí, ó, o que bicho, o muro, né, a parede está ali, ó, parede meia com o matagal. Volta para mim, Josué, obrigado. Bom, se você tiver uma sugestão de reportagem, entre em contato conosco através do 997-82-4426. Fiquem à vontade para você enviar sugestões, críticas, elogios. Aqui vale tudo, viu, gente? O importante é você também nos representar e ser os nossos olhos, os nossos repórteres aí na sua rua, no seu bairro. Eu quero aqui mandar um abraço para o Luiz, né? O Carlos Preto, Luiz Preto, o Luizinho, lá do Conjunto dos Trabalhadores, um grande abraço. Aliás, Josué, o Luiz mandou um bom dia para você, viu? Mandou aí no seu WhatsApp, você ouviu o áudio hoje pela manhã ou não? Ele mandou um bom dia, Luizinho, isso, lembra do mercado? Um abraço para você aí e a todos do Conjunto dos Trabalhadores. Fiquem com Deus e amanhã a gente volta. Amanhã é sexta-feira, semana voou. Lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, pessoal.